Broca com ponta intercambiável. Excelente ferramenta para ciclos de furação intermitente ou pica-pau. Essa é uma broca com o corpo de 17 milímetros, ou seja, nesse corpo eu posso colocar a ponta de 17 até 17,9. Para trocar é muito simples. Vou colocar uma outra ponta, essa aqui é diferente, por exemplo, é para fazer rebaixos. Se a máquina tiver uma refrigeração interna, melhor ainda. Você consegue tirar o melhor da sua ferramenta.